E aí, arquitetos, beleza? Arquitetando aqui com mais um vídeo da nossa série de Arc Decenter aqui no Ascended. Bora lá, porque, mano, hoje o bagulho é o seguinte, truta. A gente vai atrás do nosso casalzinho de lobo pra gente conseguir fazer a nossa primeira caverna. Sim, eu sei, vocês falaram pra eu domar um outro dino que consiga colocar a cela, porque a cela ajuda na caverna. Mas a ideia que eu tenho pra fazer a caverna com o lobo é o seguinte. Tá vendo esse maluco aqui que a gente domou no último episódio? Tá vendo esse maluco aqui que a gente também domou no último episódio? E tá vendo esse maluquinho aqui que eu fiz aqui, ó? Então, a ideia é essa. É pegar um casal de lobo forte. Não quero, tipo, qualquer lobo. E fazer o filhotinho deles pra dar imprint, pra deixar ele o mais forte possível pra gente fazer a nossa caverna, beleza? E já aproveitando aqui, deixa eu mostrar pra vocês, arquitetos. Ó, ele veio com 3, o anquilo, né? Ele veio com a vida e o peso da mãe. Esse melee da Mage 420 não puxou nem do pai e não puxou nem da mãe, cara. E eu não sei de onde puxou isso, porque eu achei que, sei lá, eu tô meio confuso ainda. E eu não sei muito bem como é que funciona o negócio dos bichos aqui, dos status. Mas eu achei que ele tinha vindo, eu achei que ele tivesse nascido mutado. E aí eu cliquei aqui, ó, Show Ancestor. E não teve nenhuma mutação, tá vendo? Então eu não sei, cara, eu não sei. Mas ele veio com o melee damage maior do que os outros dois. Eu achei isso super bom, né? Bom, mas vamos lá. Com o nosso lobo, eu vou tentar entender melhor como é que funciona esse sistema de imprint. Eu sei a base do imprint do Ark. Eu sei dos status, da genética, desse negócio. Eu sei a base da base. E aí, nesse episódio, a gente vai dar uma explorada mais nisso aí. E então, já vamos... A nossa águia tá aqui. Nossa trapzinha. Eu vou levar ela. Ah, outra coisa. Eu já fiz aqui o Fabricator. Então, Fabricator, eu já vou tacar ali ele aqui, ó. E aqui, pimba, foi. Fabricator tá na mão. Deixei fazendo a gasolines. Certo, eu peguei aqui. Bora tacar ela aqui. E turn on. E aí já dá pra fazer o nosso generator. Nossa, volte com arrependido com esse barulho. Chato, meu Deus do céu. Pra fazer o gerador tem que fazer o eletrônico. Pra fazer o eletrônico, eu vou fazer o scuba primeiro. Não liberei o scuba. Scuba nível 81. Acho que a gente tem. Ah, vai dar. Vamos lá, deixa eu colocar melee da Mage. Aí, liberou o scuba. Scuba, faz um pé de pato. Faz 2 tanques de oxigênio. Ih, polímero. Quantos polímeros a gente precisa? De 6. Plimer. 2. Faz mais 4. Scuba. Pronto, deu pra fazer 2 scuba. Dan, por que você já tá fazendo isso? Você vai nadar hoje? Não, eu só tô fazendo que é pra não esquecer e pra já deixar pronto pro próximo episódio. Tá fazendo? Beleza? Pode desligar que eu não aguento mais esse barulho. E aí, a mesa de ferreiro eu tirei. Eu vou botar ela aqui por enquanto. Arquitetos, seguinte, depois que eu domar o casal de lobo, eu vou fazer, no próximo episódio talvez, eu vou mudar a nossa base, porque ela já tá ficando apertada, tá vendo? Já não tá cabendo tantas coisas aqui, então eu vou deixar meio bagunçado assim mesmo, porque a gente vai ter uma outra base, uma outra cara aqui nessa ilha, beleza? Bora lá pro nosso objetivo, eu falei que ia... Aí, tá vendo? Eu já esqueci já. Calma, Dan. Respira. Você calculou tudo antes de começar esse episódio, truta. Vamos lá. Eu vou levar a nossa trap de pedra. Certo? Nossa trapzinha de pedra. Ótimo. A nossa águiazita tá aqui. E simbora lá. Eu tenho crypod ali. Eu tenho trap aqui. Tenho flecha o suficiente. Partiu. A gente sabe que tem lobo aqui onde a gente morreu aquele último episódio lá, né? Que a gente morreu, pra cá. Então eu já vou colocar um Rally Point ali e já vou seguir direto pra lá. É basicamente no lugar que a gente foi no último episódio, buscar a nossa bolsinha e perto da onde a gente tomou o nosso anquilo. Então já deixo eu ir pra lá correndo, que já quero tamar os dois lobos rápido. Já quero botar pra fazer o filhotinho e já quero ver com que status que ele vai nascer pra ver se ele já vai vir forte ou não, se a gente vai precisar fazer outro esquema. Partiu, som. Arquitetos, olha que coisa bizarra. Tem 3 rinocerontes e um mamute em cima da pedra. Eles provavelmente spawnou... Aqui, ó.
Eles spawnaram aqui e não desce porque é pedra. Eu vou dar uma ajudinha pra eles, vai. Vamos ver se eles... Eles não descem, ó. Tá bugado. Uia! Tem um lobo aqui! Será que é esse aqui já, o nosso lobo? Deixa eu pegar ele aqui. Nível 130, macho, mano. Vai ser esse, arquitetos. Vai ser esse lobo que a gente vai já tamar aqui, o macho. E aí só vai faltar a fêmea. Tá, eu só precisava construir a trap. Ah, eu não vou construir a trap. Ah, ele vai arrebentar a Gentavis, mano. Nossa, ele vai destruir ela. Eu queria atacar ele em um lugar pra eu não perder ele de vista. O problema... Ai, ai, nossa, cara. Tá, eu deveria ter olhado com a luneta antes, né? Tá. Parece que tem outro lobo ali, mano. Tem, ó, tem. Meu Deus. Tá, já deixa eu então construir aqui. Vamos lá. Bota esse aqui. E bota esse aqui. Será que eu vou construir? Não vou alcançar. Aqui, aqui. Um, dois, três, quatro. Beleza. Agora bota a paredinha. Construindo em cima. Olha, se ele já entrasse... Ah, aí deu ruim. Deu muito ruim. Eu vou ter que remover essa parede aqui, cara. Eu não podia ter errado isso. Meu Deus do céu. Tá, vamos lá. Peguei a parede, ótimo. Ai, ai, deixa eu subir. Vamos lá, coloca aqui com calma. Boa, 06. Agora a gente vem aqui. Tô ficando bom nisso, né, cara? A gente vai pegar o lobinho preto, que é o 130. Vai tacar ele aqui dentro. Travou? Travou. Agora o lobo 30, 50, sei lá, que é esse aqui. A gente vai puxar ele aqui pra baixo, ó. Vem! Ah, eu vou ter que tacar ele aqui embaixo mesmo. Que nível? Ah lá, é nível 50, mas não. Joga ele aqui. Boa. O mamutão tá bugado ali. Caindo do penhasco. Eu espero que eles não tenham guardado rancor, porque eu dei um tapa neles, né? Espero que eles não tenham lembrado que eu bati neles e desça aqui e estrague tudo. Ai, mano. Eu não dou altura aqui pra atirar no lobo. Deixa eu ver. Mentira, que eu te joguei lá embaixo e você subiu. Cai aí, ó. Pronto. Aí, ó. E nunca mais voltou. Vamos lá, pousou aqui. Nossa, a nossa águia tá na metade da vida. Enquanto ele tiver com a cabeça pra fora da trap, dá pra gente acertar ele. A partir do momento que ele correr ali pra dentro, aí vai dar ruim. Vamos lá, acho que mais umas 5 flechas ele cai. Ele tá full bugado ali que ele nem se mexeu, arquitetos. Eu não sei o que tá acontecendo com o jogo. O jogo tá falando assim, vai Dan, você consegue, mano. Agora você virou profissional do bagulho. Aí, caiu. Boa. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu preciso de Prime. Eu vou caçar aqui. Eu poderia matar um mamutone. Que isso? É um pinguim, mano? Mentira que tem pinguim aqui, velho. Tem. Tem pinguim, mano. E o que que pinguim dá pra gente? Polímero. Orgânico. Nossa, velho. E ele deu Prime? Não. É só o filhote. Pinguim filhote que dá Prime. Aqui. Aqui um pinguinzinho. Não, isso aqui é um pedaço de toco. Tá, então deixa eu fazer assim. Putz, o mamute 135 é sacanagem. Mas acho que eu consigo matar ele com a águia. Eu vou pegar ele aqui. Tenho quase certeza que vem Prime nele. É bom que já vem couro peludo também. Aí o nosso lobo já vai acordar. Já vou tacar na crepod e vou pro próximo lobo. Ai. Ai, tem um filhote mamute, cara. Ah, eu já bati. Vou pegar só a Prime dele. Nossa, que sacanagem. Se eu tivesse visto, eu teria... Pior que eu não vi nenhum emblema na cabeça. Porque se eu tivesse visto, teria adotado esse filhote aqui. Mano, é um mamute 135, cara. Não é tipo um 50, não. Isso aqui deveria ir pra nossa base. Ah, tá bom. Pegamos um Prime pra caramba. Bora tacar no nosso lobito. Nossa, a gente, mano, cagou muito achando esse lobo aqui, velho. Eu achei que ia ser mó demorado, que ia ter que rodar pra um lado pro outro, e caçar o lobo, e olhar pro lado, e procurar pro outro, e voltar pro outro canto. Nossa, velho. O Ark deu de mão beijada esse aqui. Vamos lá. Com a Prime é rapidão, arquitetos. 83% já. Já vou até botar a crepod na mão aqui, que vai acordar. Esse aqui é macho. Então preciso achar agora uma fêmea. 130 a mais. Poderia caçar um macho 150, uma fêmea 150? Sim. Mas aí vai levar muito tempo. Não sei se vai ser tão fácil achar assim um 150. Um 130 já dá pra gente começar a nossa brincadeira. E aí mais pra frente, quem sabe, a gente vai atrás dos nível máximo que tem espalhado pelo mapa. Nossa, só 83% de efetividade?
Por que não deu 99, mano? Comida errada, será? Ou eu dei um tiro errado? Aí, acordou nosso lobicho. Arquitetos, isso aqui dá um dano, velho. Tá, quase 2k de vida, 324 de dano. Eu queria testar isso aqui nesses malucos que tá aqui em cima. Mas eu sei que vou tomar uma coça se descer todo mundo junto. Então, o que eu vou fazer? Guarda ele. Bora lá caçar o nosso próximo. Que é a nossa próxima, na verdade. Precisa de uma fêmea. Ó, já tem um lobo aqui. É male nível 25, não. Opa. Isso aqui é uma hiena? Que isso aqui? Ah, um filhotinho, mano. Tá, mas é 25, deixa. Então, dente de sabre. Tem um filhotinho de dente de sabre. Opa, opa, opa. Tem vários lobos aqui, deixa eu ver, vamos ver. Opa, eu vi. Female 135, essa aqui, ó. Ai, vai morrer, não vai dar tempo de chegar. Ai. Matou tudo, mano. Putz, que zica, cara. Deixa eu deletar você também, então. Olha, outro mamute 135. Meu Deus. Pra cá tá aparecendo os dinos nível alto, hein. É louco. Vamos lá, eu vou descer aqui. É, pra cá, ó. Pra cá, descendo aqui, certeza que tem mais. Ali, tem. Ai, mas tá tudo brigando esses malucos, velho. E tirando 95. Não consigo enxergar. Ai, Direwolf 45. Direwolf. Female 145. É essa, é a marrom. Essa aqui, ó. Pega. É esse. Boa 06, esse aqui mesmo. Female 145. A gente vai levar lá pra cima. Agora que a gente sabe que dá pra construir a trap. Olha ali, ó. Aqui, ó. Bem melhor. A gente vai. Ai, já tá me batendo. Será que aguenta até eu construir a trap? Segura aí. Meu Deus do céu. Não vai dar, mano. Eu vou ter que soltar. Aí, vou soltar. Fica aí. Boa. Isso mesmo. Fica aí. Ai, bota a parede. Aí, arquitetos, olha aí. Nós tá ficando muito pro player, mano. Vocês têm noção? Que eu construí a trap já com o bicho dentro, truta. Quando que eu ia fazer um bagulho desse, mano? Me fala. Olha lá. Agora a gente só precisa achar um ponto mais alto aqui. Acho que daqui de cima, ó. Nossa, mano. Eu sou muito bom nisso, cara. Ah, eu não sou tão bom assim, não. Porque tá quebrando a nossa besta. Eu não sei se vai dar. Ai, eu não posso ficar arriscando atirar e errando assim, não. Porque... Ai, caramba, velho. Vou fazer assim, ó. Eu preciso remover uma parede. Vou remover essa parede. Travei ele aqui. Aí aqui eu coloco esse batente. Boa, moleque. Ai, minha besta vai quebrar mesmo, mano. Três tirinhos quebra, ó. Eu esqueci de reparar ela antes de vir pra cá. Olha lá. Será que a gente derruba no soco? Tá os dois morrendo aqui. Ai. Vamos tentar dar um soco de longe aqui, ó. Ai, cara, eu tô... Olha, tá bugadaço, cara. Meu Deus, eu tô todo ensanguentado. O bicho tá todo ensanguentado. Pior que eu não tenho metal aqui na argentável. Senão a gente reparava. Eu podia fazer um arquinho, né? Quanto de vida a gente tem? 139. Aí, ó, vamos... Ai, nossa, se esse bicho escapa daqui, cara. Meu Deus. Eu não tô tão profissional assim. Quanto? 98. Ah, eu tô morrendo de frio. Eu tô morrendo de frio, mano. Vem cá. Vai, gato. Cai, mano. Morri. Tava demorando pra gente morrer. Tá bom, pelo menos eu sei. Aqui, ó, volta pra nossa vasinha aqui. Pelo menos eu sei que o lobo tá preso. E eu tenho tudo lá. Então tá tudo sob controle, arquitetos. Calma, não criamos cânico. Deixa eu pegar aqui essa besta. Deixa eu já reparar ela aqui. Crossblade. Aí, repara ela. Leva uma cama. Não, agora não vai precisar. Não há necessidade. O bom é que a gente tem um piteirinho, então vai ser fácil chegar lá. Só vai demorar um pouquinho porque a gente vai ter que ficar parando pra recuperar a estamina. Mas vai dar certo. Eu vou na pura calma aqui agora. Deixa eu ir lá. Eu vou até cortar essa parte aqui que é pra agilizar todo esse processo. Simbora! Com arquitetos, eu tive que dar uma volta ainda maior do que o esperado por causa do gelo, mas mesmo assim chega... Ó, a gente tá perto. Chega aqui, ó, o bicho já começa a morrer de frio ali, ó. Mas eu acho que vai ser rapidão, ó. Vamos lá. Ah, não. O lobo tá morto. O lobo
Tá morto. Era um lobo 145. Tá, agora eu vou ter que ir atrás de outro. Nossa, mas... Pô, era uma fêmea 145, velho. Quero ver a gente achar outro desse, mano. Vamos ver esse aqui. It's a baby? Dire Wolf. Ah, é o 20. Ah, tá, vou ter que caçar outro aqui. Vamos lá. Deixa eu ver. Ó, tem mais, tem um aqui. Ah, pronto, ótimo, perfeito. A males que vem para o bem. Esse aqui, ai, ai, não consegui pegar. É uma fêmea 150, cara. Não é. Ai, é esse, female 150. Mano, melhor ainda, truta. Mas será que nossa águia aguenta chegar lá na frente? Mano, a águia vai morrer. Não ia aguentar não. Não ia tancar não. Olha isso. Eu vou fazer assim, eu vou caçar. Ai, eu vou perder ela, cara. Não, a águia não ia aguentar não, mano. Deixa eu fazer assim, eu tenho que mastigar um bicho aqui. Preciso recuperar a estamina. Ai, ai. Voa, voa, voa. Nossa, não, vai dar zica aqui. Eu vou morrer de novo, não posso. Tô ficando nervoso, tô ficando... Calma, Dan, respira. Toda a vida não, mas recupera uma boa parte da vida aqui. Comendo carne enquanto recupera a estamina. Eu sei que é mais fácil mastigar o bicho morto, porque aí recupera mais a vida, mas é só enquanto enche a estamina do bicho. Aí eu vou matar esse tigre aqui, ó. Aí, aí, ó. Boa. Agora ele tá recuperando a vida. Vou ter que mastigar outro bicho. Nossa, cara. Ah, não é possível. Será que era esse? Ah, não acredito, cara. Putz. Opa, opa. Acho que é esse aqui, ó. Ali, ó. 150. É ela mesmo. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Quanto de vida eu tenho? 1500. Mano, tá ali na frente, cara. Meu Deus do céu. Cadê o Dire Wolf? Tá aqui. O tirano tá matando. Ai, agora a águia ficou toda cabulosa. Olha, tá ali o lobo. Ai, a estamina da águia tá acabando. Putz, isso aqui vai dar muito ruim, mano. Aí, aí, trava aí. Ótimo, trava aí. Meu Deus do céu, tô muito errado jogando esse episódio, cara. E é porque eu calculei tudo certinho, mano. Vamos ver, pousa aí. Respira, Dan. Recupera a estamina. Recupera a vida. Mano, não tenho o que fazer, cara. Infelizmente, eu acho que não tenho o que fazer. Eu acho que tá ali. Eu vi, tá pra lá, então tá vivo ainda. Se tá vivo, tá bom. Deixa a vida, 1800 de vida. Não sei se comi, tá, 2k de vida. Respira fundo, Dan, você vai conseguir, mano. É só mais esse lobo que precisa pra você finalizar esse episódio com sucesso. Calma, tá bom? Vai dar certo. 2k e meio de vida, vamos lá, vamos lá. Qual de vocês? 120. Ah, eu não consigo pegar 195. Acho que já foi, hein? Não é nenhum desses daqui. Tá, vamos por eliminação. 55, não é esse. Tem vários bebês aqui, mano. Deixa eu ver. 55 também não é esse. Caraca, o lobo dá muito dano na águia, truta. Beleza, não é esse. Vamos lá. O ruim é que se for esse aqui, ó. Não, 25. Já tava todo cagado de sangue já. Não ia dar pra tamar, que ia morrer antes. E aí agora esse aqui. Ai, errei. Qual que é? 85 female. Não, não é esse. Tá, vamos matar esse aqui também. O bom é que a gente tá limpando, ó, e tá recuperando a vida da águia. Ou não. Tá descendo, ó. Tá, deixa eu pousar aqui. Respira. Toma um arzito. Você é o 20. Tá, não é você também, não. Tem vários bebezinhos, filhote, aqui. Que eu simplesmente poderia pegar aqui, ó. Tem esse roxo aqui, ó. Que eu poderia adotar. Mas não quero, porque até crescer. Olha lá, o juvenil 57. Tá, arquitetos. Eu acho que eu perdi o 150, mano. Eu acho que se embramou lá com os Carnotauri, com os tiranos. E a gente acabou perdendo. Então eu vou ter que procurar outro, mano. Eu não aceito voltar pra aqui, pra casa com um 80, um 120. Não, tem que ser 130 a mais, velho. Cara, tem muito tirando aqui. Você tá maluco? Ó, tem um lobinho aqui, ó. Perdido. Será que a gente pegou? Pegou. 120 também não serve. Então, pera aí. Bora subir mais. Putz, aquela hora, se a águia tivesse full life, eu ia conseguir dropar ele ali dentro, mano.
Ali, tem lobo ali em cima, só não consegui ver o nível ainda. Deixa eu pegar uma estamina. Ai, espero que seja nível alto pra acabar logo essa saga que eu já tô vendo a hora que eu vou morrer aqui e vou acabar perdendo tudo de novo. E vou ter que ir atrás de uma águia de novo. E falando nisso, mano, eu preciso urgentemente de mais uma águia, velho. Não dá pra confiar só nessa aqui, não. Vamos ver. Pega um. Nível 20. Já descarta essa possibilidade aqui. Esse aqui... Ai, 50. Tinha visto 150, cara. Meu Deus do céu, ele bate muito, mano. E agora você... Que nível você é? 15? Tá, pousa aqui, enche a estamina e vamos lá. Pior que meu boneco já tá meia life, cara. E a águia também tá meia life. Se eu pegar um lobo, tipo, mais pra lá, a nossa trap tá ali, ó. Não vai dar tempo de chegar, mano. Que a gente vai morrer. Precisava mesmo achar um por aqui, cara. Ajuda aí, jogo. Tava ajudando nós até agora, mano. Vai dar não, arquitetos. Eu vou acabar morrendo aqui. O coração do boneco já tá batendo mais forte. Que ele tá morrendo. Eu vou recolher essa trap. Vou sair daqui do gelo. Que tá muito intenso esse gelo aqui. Vou já caçar um outro lobo pra outro lugar. Que não seja gelo. E pra cá também não tem mais quase nada, porque a gente já matou quase tudo. E eu vou... Não vou desistir, mano. Eu vou voltar pra casa com um casalzinho de lobo, velho. E forte. Não vou desistir, não. Acho que reto aqui, ó, eu já saio do... da hipotermia. Que eu esqueci que pra cá era gelado, cara. Senão eu teria feito roupinha de gelo. Aqui, ó. Um pouquinho pra frente aqui já sai a hipotermia e tem lobo ali. Aqui, arquitetos, olha onde eu tive que vir, cara, pra sair da hipotermia. Mas um pouquinho que eu ando aqui, pra dentro já volta. Então, mano, eu vou tentar caçar um lobo aqui embaixo. Não vai ter lobo aqui. Aqui é mais pântano do que montanha. Tá, a saga do lobo tá que tá, hein, mano. Ó lá, a hipotermia já veio. Tá, vou sair, senão vou morrer mesmo. Ai, é no alto, tem que ir mais pro alto. Ai, é... A estamina da minha águia. Ai, meu Deus do céu. Agora eu tô ficando preocupado. 120 de estamina. Pousa aqui. Pousa aqui, águia. Pousa, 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 pousa. Eu tenho que sair daqui o mais rápido possível, mano. Senão eu vou morrer. Eu vou ter que ir pra base, preparar as coisas e vou ter que voltar. Senão vai dar muito ruim isso aqui, mano. E eu não posso perder isso, não. Pontinho aqui que sai a hipotermia. Vamos ver. Se a gente subir aqui... Vai sumir. Aí, ó, tem que estar no alto aqui. Bom, eu... Aqui, arquitetos, vamos lá. Deixa eu pousar. Pousar não, deixa eu parar aqui. Não, vou ter que descer. Tem... Ó, ó, ó. Male 150. Mas esse aqui a gente podia pegar, hein? Ai, era isso que a gente precisava. Male 135. Tá, esse aqui eu vou matar. Porque o macho 135 a gente já tem. Caraca, velho, ele destrói a minha águia truta. Vamos lá, vamos lá. Não vai dar, arquitetos, não vai dar, mano. Eu tô sem vida e eu não quero arriscar, não. Deixa eu ir pra lá. Deixa eu ir pra essa montanha aqui, sair daqui. Não dá, não dá, não dá. Aqui, ó, vamos ficar aqui pegando um solzinho. Ai, calcula as coisas. Arquitetos, eu vou fazer o seguinte, mano. Se liga. A gente já pegou um lobo 135. Certo? Que, ó, ele virou 184. Ele tem 29 de melee? Só isso? Ah, não, a gente vai ter que pegar outro. Eu esqueci de ver isso, mano. 29 de damage? É pouquíssima coisa, mano. Ele tinha que... Ó, tá vendo que ele tem 46 de peso e 30 de comida? Ele tinha que ter ali... 46 de dano, cara. Pra gente ter um lobo super forte, saca? Não que esse não seja forte, ele é um pouquinho. Mas ele tinha que ser, tipo, 35 mais ali no melee da Mage. Então, esse lobo macho aqui, eu vou até descartar ele depois, que não vai servir de muita coisa, não. Eu vou ter que me preparar melhor, vou ter que fazer umas poções de recuperar vida. E vou ver também se já faço... Eu peguei couro peludo? Aqui, ó, peguei couro peludo. Eu vou ver se eu faço pelo menos o casaco de pelo. E aí a gente vem pra esse lado do mapa aqui mais tranquilo. Sem correr risco de morrer pro frio. E aí... Isso, um alossauro. E aí eu vou caçar... Eu tô com um modzinho aqui, que é o Spyglass. É o Super
Spyglass. Ah, não aparece. Binoculo. É um Spyglass que eu tenho desse aqui. Depois eu vou caçar ele. Eu não sei onde ele tá. Depois eu caço ele. É um Spyglass que ele já mostra essas informações do Dino. E aí, eu já vejo, tipo, ó, esse aqui é 150, mas tem mais peso do que dano. Então não serve. Ah, esse aqui é um 135, só que ele tem muito dano. Então vale a pena. E aí eu vou fazer esse Spyglass e vou vir nessa caçada do lobo de novo pra gente pegar o nosso casalzinho, beleza? Por que que eu tô fazendo isso com o lobo? Porque eu vou usar ele pra entrar na caverna. Então quanto mais forte o nosso lobo for, melhor e mais fácil vai ser a nossa caverna, beleza? Então eu vou voltando pra base aqui. Não foi uma derrota total, porque a gente conseguiu pegar um lobo pelo menos. Vai dar pra farmar muito couro e muita carne com ele. Se bobear, eu até arrisco fazer alguma coisa, tipo uma caverna mais simples com ele, pra gente ver o dano. Mas eu pretendo fazer o nosso imprint de lobo pra ter um exército aí, uma matilha absurda, velho. Pra gente entrar em todas as cavernas com os lobos e derrotar tudo, beleza? É isso então, arquitetos. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Não esquece de clicar no like, não esquece de se inscrever no canal e não esquece de comentar o que você tá achando da nossa série e do mapa The Center aqui do Ascended, beleza? Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e valeu!